Fala galera, começando mais um canal Um Pouco. Hoje eu vim trazer uma videoaula para vocês. Vou ensinar a vocês a tocar a música Carpinteiro do Alessandro Villa-Lobos. Villa-Boas. Por que eu confundo sempre Villa-Lobos e Villa-Lobos? Mas sem enrolação, vamos embora pro vídeo. Tenha bons estudos, não esqueça de deixar o seu like e comenta aqui embaixo outros exemplos de música que você quer aprender do jeito simplificado. E é nóis, sem mais delongas, vamos embora pro vídeo. E é nóis! Então nós vamos usar os seguintes acordes: Mi menor, o Ré maior e o Dó maior. O Mi menor, o Ré maior e o Dó maior. Ou se você opcionar por colocar esse Dó maior dessa forma, desse seguinte formato. Eu vou deixar aqui em cima também as duas formas, e qual que for mais simplificado para você, que ajudar melhor, aí você pode estar fazendo. A música em si é bem fácil. Em forma dos acordes, a gente vai tocar a cada estrofe um pouquinho dessas notas. E vamos iniciar por aqui, ó. A gente vai usar o seguinte acorde de Mi. A batida vai ser do modo fácil. Vai ser batida vai ser dessa forma, mas um pouco mais devagar, porque a música pede ela mais lenta. E a gente vai ter leveza na mão enquanto fazer os acordes e ter os intervalos certos de cada passada de letra. Então vamos lá para a primeira parte. Vou repetir mais uma vez. Então eu vou acompanhar cantando, para se tornar mais fácil. Esconda-me em ti, esconda-me em ti, as asas do teu amor. Esconda-me em ti, esconda-me em ti, as asas do seu amor. Então vai ser o seguinte da forma. Como eu amo seu nome, tens o nome mais lindo que eu conheço. Como eu amo seu nome, como eu amo seu nome, tens o nome mais lindo que eu conheço. Como eu amo seu nome. Aí a gente faz a parte do começo de novo. Esconda-me em ti. Aí acelera um pouquinho. Esconda-me em ti, nas asas do teu amor. Esconda-me em ti, esconda-me em ti, nas asas do teu amor. Como eu amo seu nome, tens o nome mais lindo que eu conheço. Como eu amo seu nome, como eu amo seu nome, tens o nome mais lindo que eu conheço. Como eu amo seu nome. Aí a gente vai entrar na parte do refrão, que faz assim, ó. Vai ser mais uma batida um pouco mais forte. Se você estiver usando palheta, também pode usar bastante a palheta. Caso se você não tiver palheta, pode tocar com suas unhas normal. É essencial que você corta todas as suas unhas, deixa um pouco pequena, não deixa muito grande, que pode atrapalhar um pouco como você é iniciante. Ou também pode te ajudar, como você preferir a teu gosto. Aí você assim, ó. Qual
o som? Qual é o som? Sentido tudo para baixo de quando Deus desce na terra. Qual é o som? Qual é o som? O sentido da batida vai mudar nesse exato momento, vai tudo para baixo um pouquinho mais forte, mas bem continua a suavidade ainda. Qual é o som? Qual é o som de quando Deus desce na terra? Qual é o som? Aí a gente muda a batida novamente. E este é o som. O campo inteiro bateu na porta. O campo inteiro bateu na porta. A música inteira vai ser esses seguintes acordes. Só vai variar nos momentos de cada parte de cada estrofe, que a música vai aumentando e a batida vai mudando ao pouco. Mas se você preferir ficar só numa forma mais tranquila, menos complicada para você, fica à vontade. Esse é alguns exemplos que eu posso estar te passando. E se você tiver mais umas outras dúvidas, coloca aqui no comentário as dúvidas referentes se você pode tocar em outro tom, se você pode tocar de uma outra forma. Deixa aqui no seu comentário, não esqueça de comentar no vídeo. E a gente vai fazer uma outra parte e vai estar encerrando. Pode entrar, a casa é sua e vem queimar em mim. Pode entrar, a casa é sua e vem queimar em mim. Tu és santo, santo, santo é o Senhor. E é mais ou menos isso, galera. Espero que vocês gostem. Curte, comenta, compartilha. Esse é um exemplo de uma aula bem fácil para você estar estudando sobre esses acordes. Não lembre que é o Mi menor, o Ré maior e o Dó maior. Para você tocar em célula, você tocar numa reunião de grupo de pessoas e também até soltar a voz. E tamo junto, um beijo, um abraço para vocês e até o próximo vídeo. Valeu! E se você gostou, não esqueça de deixar o seu like, hein, galera? Valeu! Tamo junto, um beijo nos seus corações. Valeu!